Eu não sabia que ele levantava a arma. Foi um pouquinho longe. Deixa eu dar um segundo. Nossa! Mano, eu vou ter falhado. Sério? Ah, meu ovo mesmo! Não acredito! Cara, velho! Porra, que mano. Merda, velho! Ah, não! Porra, velho! Acontece, merdas acontecem. Não atirem essa porra. Não matem o cara que vai pagar a gente. É, mas é muito burro. Eu matei o cara logo que ia pagar nós. Bora. Não, ele fica parado aí já, velho. Bora ver se ele vai sair do chão, pera. Vai. Tá. Não, eu ficaria parado aqui, porque eu não parado aqui mesmo. Eu esperei se eu voltar a fora aqui e achei que o cara tinha pulado. Ah, não, ele saiu. Ah, cara. Nossa, agora vai ter que voltar desde o começo. Saiu, será que ele caiu, velho? Caiu, certeza. Come on.